Benedict Cumberbatch deveria pagar por ter família escravocrata? O ator de 12 anos de escravidão deve pagar indenização? O ator britânico Benedict Cumberbatch está no centro de um debate sobre dívida com a escravidão. Sua família lucrou generosamente com a posse de centenas de escravos em Barbados, no Caribe. Mas o que ele deve aos descendentes dos escravizados por seus ancestrais? Sua família possuía terras e escravos. O sétimo bisavô do ator comprou a plantação de Clearland, do norte de Barbados, em 1728, mais de 100 anos antes da abolição da escravidão. A posse de 250 pessoas escravizadas. Os registros mostram que hablaram. Cumberbatch possuía legalmente 250 seres humanos como escravos. O pagamento maciço aos proprietários de escravos britânicos. 4 anos depois que o Reino Unido aboliu a escravidão, o Parlamento aprovou a Lei de Compensação de Escravos de 1837. No total, 3 mil famílias proprietárias de escravos foram recompensadas financeiramente, com cerca de 20 milhões de libras, o equivalente a 16,5 bilhões do dinheiro atual, de acordo com a Comissão Nacional Afro-Americana de Reparação, na ARC, a dívida só foi quitada em 2015. Os Cumberbatchs foram beneficiados com o fim da escravidão. A plantação de Clearland foi transmitida de geração em geração até chegar o tataravô de Benedict, Abraham Parry Cumberbatch, que recebeu mais de 5 mil libras por seus 250 escravos pela lei de compensação. A família Cumberbatch recebeu uma verdadeira fortuna. Hoje, a quantia que a família de Benedict recebeu do governo por possuir escravo equivale a quase 600 mil dólares, considerado a inflação do Banco da Inglaterra. Uma das famílias mais ricas do Reino Unido. Com o pagamento e o lucro do trabalho dos escravos das plantações, os Cumberbatchs tornaram-se uma das famílias mais ricas do Reino Unido, segundo a ABC News. Família influente. O tataravô de Benedict foi consul britânico da Turquia e na Rússia, e seu bisavô também foi diplomata. Além disso, o avô do ator foi comandante naval das duas guerras mundiais e uma figura proeminente da alta sociedade de Londres. Benedict Cumberbatch é rico. Quando criança, o ator frequentou o Harrow, um dos internatos mais caros do Reino Unido, mas disse ao Mail on Sunday que seus pais, autores que trabalhavam, não eram ricos. Benedict diz ser de classe média alta. Acho que sou de classe média. Sei que alguns opinariam diferente, mas não sou de classe alta. Classe alta significa que você nasceu na riqueza ou faz parte da realeza. Ok, talvez eu seja da classe média alta, disse a Mail on Sunday. Mãe diz que Benedict deveria mudar de nome. É uma entrevista de 2007 para o jornal Scotland on Sunday. Ele disse que sua mãe, a atriz Wanda Wenter, o encorajou a usar o nome artístico para evitar que pessoas o procurassem por indenizações pela escravidão.
Na biografia de Benedict Cumberbatch, ele lembra: minha mãe costumava dizer, eles virão atrás de você por dinheiro, são descendentes do comércio de escravos da Grã-Bretanha, lembrou Benedict, chamando seus ancestrais de muito duvidosos em sua biografia. Cumberbatch, de fato, alterou o nome no início da carreira. Em uma entrevista de 2022 no Late Show com James Corden, Benedict disse que usou o nome artístico de Ben Carton no início de sua carreira. Seu pai também atua atendido por Timothy Carton. Benedict diz ter usado outro nome para facilitar a produção. O autor disse que James Corden, que o motivo pelo qual chegou a usar o nome um artístico era porque Cumberbatch soava estranho. Ele não mencionou nada sobre a herança da escravidão. Seus papéis relacionados à escravidão. Em 2006, Cumberbatch fez parte do elenco de Jornada pela Liberdade, Amazing Grace, em Portugal, 2006, que conta a história da luta de um homem para eliminar a escravidão do Império Britânico. Talvez estivesse tentado corrigir um erro, disse ele ao Scott Trant em Sunday sobre seu papel. Já neste outro filme, seu papel foi bem diferente. Em 2013, Benedict estrelou 12 anos de escravidão, 12 anos escravos em Portugal 2013, no qual interpretou um proprietário de escravos. O recente debate sobre reparações. Em 30 de dezembro de 2022, o The Telegraph informou que Barbados estava de olho nas famílias que tinham sido proprietário de escravos. O jornal citou a fala de um líder local em que diz que todos os descendentes de proprietários brancos de plantação deveriam pagar indenização, incluindo o autor Hollywood, Benedict Cumberbatch. Esclarecimento de um líder de Barbados. Depois que a história viralizou, o político de Barbados, David Commisiong, escreveu um artigo de opinião dizendo que foi citado erroneamente no The Telegraph. Ele disse que sua nação não está atrás de indivíduos porque é mais fácil mover uma ação contra uma entidade legal, como um governo ou uma empresa, do que contra uma família. A exceção da família Drax. Commisiong disse que, no entanto, Barbados estuda entrar em uma ação contra o rico e conservador parlamentar britânico Richard Drax e sua família, isso porque a família ainda possui e opera uma plantação de cana-de-açúcar em Barbados, onde costumava usar trabalho escravo. O apelo da comunidade caribenha por reparações. A CARICO, uma união política e econômica de 15 estados caribenhos, tem uma comissão de reparações. Em 2015, aprovou um plano de 10 ações que reivindica justiça, como, por exemplo, o pedido formal de desculpa por parte das nações envolvidas no tráfico de escravo no Caribe, mas, infelizmente, isso não aconteceu. Barbados expulsa a monarquia. Apesar de não ter movido uma ação contra a família dos Cumberbatch, Barbados rompeu com seu passado colonial, tornando-se o primeiro país caribenho desde a década de 1970 a abolir a monarquia em 2021. Benedict não se manifesta. Apesar da história de ter vindo à tona recentemente, o ator não falou publicamente sobre o assunto. No entanto, em 2007, deu pistas sobre o que pensa sobre reparação pela escravidão.
Benedict falou sobre o dinheiro da escravidão. Em entrevista ao Scotland in Sunday, ele disse: a questão é interessante até que ponto estamos dispostos a espiar. Não é que se eu estivesse a lucrar com o sofrimento. Não é como se o dinheiro fosse nazista. Seu tatara tatara tataravô, a TikTok Kuru Kush de Jurt, traçou a história de sua família, que também se chama Cumberbatch, até chegou aos escravos de plantação de Barbados que pertencia à família de Benedict. TikToker diz ser da família de escravizados de Cumberbatch. Ela foi motivada pela coincidência dos nomes, já que os únicos Cumberbatch que ela conhecia eram negros e de Barbados. Benedict era o único Cumberbatch branco. Dá-me o meu dinheiro, obrigada. A jovem de 29 anos que mora no Brooklyn disse que esperava há 10 anos por essa notícia desde que viu a história de Dylan Mayo de 2014 sobre como a família de Benedict fez fortuna com a escravidão. Dá-me o meu dinheiro, obrigado, disse ela em um vídeo postado nas redes sociais.